Bolo do Harry Potter, gente. Eu consegui, eu consegui. Não tá muito bonito, mas eu consegui. Tá aí. Vou botar o Harry aqui atrás. E o Harry? Feliz aniversário, Harry. Tá aqui. É teu? Vamos ver se tu fica. Fica aí, Harry. E... Happy birthday, Harry. Eu consegui, uhul, eu consegui. Meu Deus. Gente, eu consegui. Ai, meu Deus. Cenas dos próximos capítulos. Harry, não pode, Harry, não pode. Tá gostoso, tá gostoso. Botar no estúdio. Eu vou fazer aqui o quarto da bagunça no ano que vem. Botar como meta pro ano que vem. A minha meta do ano que vem é transformar. A minha meta do ano que vem é transformar aquele quarto da bagunça em um estúdio de filmagem. E eu já tenho uma peça importante aqui, ó. Que é. Ai, ela é toda. Nossa. Ai, amassaram aqui, ó. Amassaram aqui, ficou. Eu achei que era de acrílico, era de madeira. Mas tá bom, pra aproveitar. Croquete. Croquete. Ação. São vou mostrar pra vocês depois como é que ficou, tá? Vamos continuar. Corta. Quietinho. Ação. Ah, gente, olha. Mas que gente. Ai, não acredito. O meu panda. Ai, que legal. Vou abrir aqui. E, ó. Os pingentes. E a pulseirinha. Pra montar outra pulseirinha. Legal, ó. Demorou pra vir. Demorou. Olha. Não sei por que comprei laranja. Esse aqui é legal, gente. Olha que show. Olha aqui. Vocês conseguem olhar? Ó. Vira lá, panda. Ai, que pessoal. Ai, que chegou. Chegou só um, mas eu vou abrir porque eu tô curiosa. Olha, gente.
Ai! Ó! Gostaram? Ai, adorei, adorei! Muito legal! Muito legal, adorei, adorei! Se gostaram, dá um joinha! Obrigada por assistir! Até o próximo vídeo! Tchau!